segunda temporada da saga do Biruliro e do Tiquenito com New Super Mario Bros. E vai, dá play aí. Eu só vou apresentar as pessoas quando apresentar os personagens. Tá bom, vai começar aí. Então, não. O que que aconteceu? Não sei. Vai, dá start logo. New Game, foda-se. Ele é só de teste. É. Não sou nada. 4. Beleza. O Thiago. Quem? É o Mario. Eu sou o Nerle. Quem que é o terceiro, velho? Tá, ah, o Toneto. Aí, velho. É o Tiqueneto. E o Gabriel. É o Luiz de Pistola. E aí, velho? Vamos lá, velho. Pronto, agora foi a apresentação decente. Eu tô apertando você. Tá feito. Então você tá errado. É verdade. Tá, ó, a história começou. Após os acontecimentos da última história, Biruliro e Tiqueneto tinham feito uma breve trégua onde eles não eram mais inimigos. Eles estavam só comendo bolo e fudendo fruta juntos, com bons irmãos. Só que daí começou a invasão dos comunistas. Chegou o Bowser querendo enfiar a mão no cu de comunista. Com os comunistas. Com a mão gigante. Cara, por que é uma mão gigante só na asa? Biruliro, como é muito poderoso, nem foi atingido pela mão e caiu pra trás. Então ele foi arremessado 60 km por hora, por metros por segundo, e sobreviveu porque ele é o mais forte da história, os outros morreram. Só os zumbis. Acabou. Aí o Henrique aparece na história. Ó, o Tiquenito, como vocês podem ver, ele bateu de cabeça. Ocorreu alguns problemas no cérebro dele. Ele voltou a ser puto, só que agora ele é o Tiquenito. Ele é igual o Tiquenito, só que ele é surdo de ouvido. E ele é o Toneto em vez do Miguel, jogando. É isso aí. E essa é a história suprema do jogo. Tá, vai lá. Agora vamos todos de nerdinho. Vamos dividir os parâmetros, pelo amor de Deus. Todo mundo pega todo o tempo. Ó. Eu peguei o cara... Ah, eu morri do nada, velho. Ah, foda-se, não tem essa. Não! De pegar! Não vai pegar a coisa, não? Eu vou. Ai, caralho, tem que pegar a vida. Ah, tá muito errado, que susto, velho. Nossa, cara. Já pegou os dois, velho. Os caras pegaram. Pode deixar isso pra mim. Deixa o strip pra mim. Ah, aí, moleque! Ai, eu pego ali na esquina! Ai, moleque! Eu pego ali na esquina! Biruliro, Biruliro! Falou! Oh, what the fuck, eu não vi o Goomba! Biruliro! Como é que é? Quem perder, ó, quando quem perde dá o game over, tem um. O jogo ele te dá vida, né? Ele te dá 5 vidas de volta. Aí tem o um número de quantas vezes tu dá game over. Como é que era que funcionava o desafio, Thiago? É, tipo, dava 10 e daí tu. É, quem chegar a um número de game over vai ter que fazer um desenho. Qual vai ser o desenho dessa temporada? Vai ter que ser o rival, não. Tem que ser, sei lá. O nosso pessoal assiste. É, tem que ser o Zóio. Nice! Ah! Todo mundo! Eu não! Ah, já tem isso. Curse, criado! Nossa, ele dá. Nossa, é pose de Jojo. Mandou. Fala o último, último. Mas tem que ser o seu personagem na pose de Jojo. Verdade, vai ter que ser uma personagem. Thiago, tô ligado. Vai ter que ser o seu personagem numa pose de Jojo. Mas só que chegar. 50. 10 continue. 10 continue. 50, caralho. Ah, não, é que eu pensei. Cada continue tu ganha 5 vidas. Então quem chegar a 10. É, toma. Era esse o intuito. 50 vidas. Beleza. Vai, Thiago. Eu bati em todos os blocos, mas não deu certo. Não! Não para pra ele, não para pra ele! Não. Ah, moleque! Não! Eu adoro esse kit. Não, peraí que eu paro. Isso aí, arremessa aí! Não! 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 Batalha Suprema agora! Não. Batalha final! Vem aqui! Falou! Nossa, não é. Caralho, meti o. Que caralho, você tem uma cantina suprema. Uau! Nossa, velho! Nossa, mano! Ganhou de todo o The Last of Us. Que? Vamos na casa do.
Caralho, quem é esse, velho? Que é isso aqui? Caralho, agora ele mudou de profissão, velho. Tá comendo cu de dinheiro. Ah, não. Eu já perdi. Tá, eu sei qual que é. Eu não vi. Você tava distraído, velho. Eu sei o qual que é bom. Tá, vai, deixa o Gabriel aí, então. Eu sei um bom. Eu não sei mais, eu perdi. Um em cada canto. Caiu um vivo lá, perto. Não. Oh! Ah, thank you. Mano, check it out! E aí, draguinha! É muito bom ficar quicando lá no palco. Nossa, gelo! Ah, eu não acredito! Oh, não, eu perdi o... Ah. Eu morri de novo, eu não tô conseguindo. Eu tô muito ruim. Aqui, velho. Thiago, velho. Não! Que cara, querido, sai daqui, mano. O cara não fica... Te manda daqui, ô penteiro. Chupa aí. Isso trava o meu jogo, hein? Mano, eu odeio essa fase com... Câmera, Toneto tá correndo esse game. Não trava meu jogo, o que vocês estão fazendo? Tá fazendo? Eu tô tentando, mano, eu tô só mão pra câmera. Yes! Porra. Ai, cê, piruliru! Yes, olha, não. Tá de outra cor! Ele tá no design diferente, não é assim? Acho que era assim. Não! Todo mundo girando. Todo mundo morra da hora. O piruliru amassado. O piruliru com nanismo. Caralho, que? Daqui a pouco eu jogo bola, não tinha isso. Não vai. O bicho tá sendo espancado. Não adianta nada com o joelho. Que dá um tapinha na mão. Não adianta. Ô, filha da puta, agora eu tô aleijado. Não! Ai, só fiquei congelando. Não se mexeu, Os dois amassados aí, velho. Tá, nossa, tem a do Boomer ali, velho. A casinha do Boomer. Nossa! Não. Ah, não, se tu falhar repetidamente, tu pode botar uma placa de que tu é gay. Isso, posta no Miiverse, Thiago. Ok, postei. Miiverse nem... Oh, não! Believe it or not! Entendeu? Joaquim, como é que eu cheguei aqui, velho? Nossa, tem um Yoshi aqui, velho. E aí? Abre o ovo de anencefalo. Sai daqui, velho, que vocês querem? Opa. Ah, tem vários. Ah, não é de outras cores que nem no... Ah, perdeu o respeito. Aí, peguei, cara. Que isso? Que? Eu dei uma manobra no meu Yoshi, velho. Nossa! Não, peraí! Não. É aqui, Tiquelê. O meu secreto tá aqui, sabe? Droga, eu arrebentei, mano. Feito, Tiquelê! Vou matar o Tiquelê! Vou matar o Tiquelê! Nossa, olha o parkour do Yoshi! Não, eu peguei meu ouro. Merece. O que faz pra pegar tudo isso? Liga agora que eu peguei. Eu não peguei meu ouro, eu acho. Peguei também. Não, tô com ele. Não, que eu fiquei empolgado. Ai, moleque. Não. Ah, moleque. Porra, Yoshi! Tchau, fala! Tchau, sai daqui! Ô, o Hector tá com 10! Não posso no universo! Oh, não, vai pedir pro salvar, é só no castelo! Nossa! O Lu Henrique, velho! Caraca! Vai lá, pegou o Lu Henrique, Não, mas não tem como lá, ela! Sim! Ah, pode ir! Nossa! Aê, caralho, eu sou o Henrique Yoshi. Quer já comida? Come meu... Ah, tem que dar comida pra ele. Ah, calma aqui. Não, vai pra cima. O cara tá fazendo meu carro. Cadê o bebê Yoshi? Eu bati no meu. Caraca, ele tá passando. O Henrique faz isso no final. Não, eu peguei ele. Ficou. Calma, Me matei pra 4 players, é o maior caos que existe.
planeta, né? Ah, olha onde o Toreto me spawna, velho. Não, foda-se, cara, filha da puta, velho. Aí, moleque. Ah, eu nem vou censurar. É, o cara, não, o cara, nem vou censurar as palavras dele. Vou deixar eu falando. Quer ver? Ó. Ei, isso aí vai junto. What? Basta no universo, Thiago. No universo. Não tem mais, tem fechado o universo. Ai, Jesus. Não vai. Não vai. Não, eu quero boomer. Essa série vai ser 40 episódios. A gente tem que pegar o negócio. Não, a gente vai passar por outro. Ela é o irmão chato da família, ninguém quer ver. É, poder... Não, ah, o cara vai fazer outra fase só pra poder comer o dinheiro. Não, agora não tô falando, né? Você já tá ali? Não, agora eu vou. Nossa, meu irmão. Eu tô com uma rede, tá ligado? Eu já tô com 4 vidas, velho. Pau! Aí, eu achei. Ele vai ficar esperando ali. Ó, o cara tá com 13, mano. Olha aqui. Ah, eu tô com um Ebra, velho. Ele vai acabar tentando me matar e morrer. Mano, eu desço. Não, eu achei que eu tinha te pegado. Eu falei. Valeu aí. Mano, eu não peguei um spoiler, né, velho? Anime. Racist. É, eu não peguei um power up, velho. Eu tô com zero. Vocês dois pegaram todos os power ups dessa merda. É o rival supremo, né? Não, tá louco, Toreto, tá louco. É o assalto de relógio? Eu tenho o tamanho do barco. Esses brinquedos Baby Alive. Baby Alive não, Play Doh. Que isso, velho? É, deixa eu matar lá não. Uma esfera do dragão é a bola da Pixar. É a bola da Pixar. É os dois. Que? Achei que era um som de roxo. Nossa, é igual no Mario 3 aqui, velho. Legal. Que isso? Pra quicar na cabecinha dele, né? Isso aqui, ó, pra quicar nesse pico ali. Testa aí, filha da mãe! Pega. Não, merda. Você tá muito querendo me ferrar, ali. Caraca, eu tô vendo isso. Vai por cima. Dá uma cabeçada no outro. Pô, esse jogo já deu puta. Acabou o jogo. Ah, começou. Ah, não. Já foi um. Vocês acham que não tem como chegar a 10, né? Salva. Sai, vai.